Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E bora para mais um dia, né? O primeiro dia aqui, só que agora à noite. Torre Eiffel foi à noite. Vamos ver se a gente consegue andar aqui no barco. Espero que vocês gostem. E vamos que vamos ver, né? Se vai estar funcionando os barcos. Se estiver funcionando, vai ser bacana. Vai ser um passeio legal, hein? Vamos torcer, hein? A bicha é bonita, viu, pessoal? Deixa eu falar uma coisa, viu? A bicha é bonita. E vamos que vamos apreciando aí. Olha lá os barcos, pessoal. Deixa eu dar um... Ali, ó, naquele ali que a gente vai. Ali é o metrô. Vamos naquele ali, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar ingresso. Aí, galera. Agora de pertinho pra vocês. Tá doido? O bichano é grande, hein? E aí, pessoal? Estamos aqui na fila do Vedettes de Paris, ó. Vedettes de Paris. É um barco. Ele para aqui, ó. E vamos ver se a gente consegue pegar ele e ir lá em cima, lá. A parte de cima. Não, I'm saying you think it's a standstill boat just for dinner. Oh, Tá, mas tá tranquilo hoje, não tá tão cheio. Não, tá It's a cruise, yeah? no pé da senhora Torre Eiffel. Cadê? Levanta, filho. Ah, é, ó. A lua, gente. Do ladinho dela. Vou tirar aqui um zoom. É isso aí. Aqui é o Rio Sena. E vamos que vamos. Assim que a gente entrar no barco, eu volto com vocês. Valeu, tamo junto. E aí, pessoal. É isso aí, ó. Já estamos no barco já. Agora é só... E assim que sair a gente volta, hein? Vamos que vamos. Aí, pessoal, estamos saindo aí da torre, ó. Estamos partindo no barco. Passar por baixo agora. Uma hora de passeio, rapaziada. Uma hora. E a torre ficando pra trás. Je me souviens d'une petite fille qui aimait bien se balancer, serrée contre moi. Je viens chercher mes rêves, tous mes rêves. O outro barco passando ali, ó.
Je suis parti et à pleurer, mais je n'avais rien remarqué. J'étais insouciant. Le temps a passé et je comprends en revenant que c'était elle que j'aimais vraiment. Je viens chercher mes rêves, tous mes rêves d'enfant. Je viens chercher mes rêves, tous mes rêves d'enfant. Je viens chercher mes rêves, tous mes rêves d'enfant. Je viens chercher. E é isso aí, ó. Esse é o passeio de barco. Conforme for chegando nos monumentos, aí eu vou gravando pra vocês, galera. Pessoal, ali ó, é o Grand Palais, aquela pista gigante que a gente foi de manhã lá. Olha que lindo.
Catedral de Notre Dame. Ainda em restauração, pessoal. Ainda não está pronta. Soir sur un banc, 5 minutes avec toi, regarder le soleil qui s'en va.